Em sessão remota que aconteceu na tarde de terça-feira, 1º de dezembro, com transmissão pela internet, a primeira Câmara do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 91 processos da pauta 177. A sessão foi conduzida pelo vice-presidente do TCM, conselheiro Daniel Goulart, e contou com as presenças dos conselheiros Sérgio Cardoso e Francisco José Ramos, dos conselheiros substitutos Maurício Azevedo e Vasco Cícero Jambo e do procurador de contas Henrique Pandim. Foram aprovadas pensões, aposentadorias e julgados 39 balancetes. A pauta completa da sessão com todos os processos que foram apreciados pode ser conferida no site do tribunal e revista a qualquer momento. Acompanhe ainda as redes sociais e o programa TCM Notícias. TCM, o tribunal a serviço da sociedade.